Essa estrada que vocês estão vendo as imagens é a estrada do trecho de Santana do Acaraú a Ipaguaçu Mirim. Essa estrada há anos é reivindicada pela população por melhorias para que seja feito o asfalto desta estrada. Todos os anos, tanto os motociclistas como as pessoas que trafegam em seus carros enfrentam sérios problemas ao trafegar nessa estrada. Até agora, apenas promessas de que se acha que Santana do Acaraú e a população das demais cidades que trafegam por essa estrada já estão merecendo que seja asfaltada. Agora, recentemente, foi anunciado pela imprensa de que essa estrada vai ser asfaltada. E a população cobra o quanto antes agilidade nesse asfalto para que seja amenizado o problema enfrentado pelas pessoas que fazem todos os dias tráfego nessa estrada.